E aí galerinha, beleza com vocês? Tudo de boa, tranquilo? Bom, gente, vai começando aqui mais um The World Soccer pra vocês, certo galerinha? E vamos com o nosso quadro Por Onde Anda, certo? E o nosso personagem de hoje, né, será Fábio Simplício, né, que está aí sumido, né, nunca mais ninguém ouviu falar desse cara, né, então vamos saber aí se ele tá jogando futebol, o que, que ele anda fazendo, se ele se aposentou, né, vamos saber um pouco da carreira aí do Fábio Simplício. E eu já peço aqui pra vocês deixarem um like, deixe esse likezinho maroto aí, é de graça, parça, não custa nada. Deixa um like no vídeo pra ajudar a espalhar aí o canal. Também, se você é novo por aqui, se inscreva aqui também, é de graça, é rapidinho, tá? E assinale aquele sininho pra vocês terem a certeza que vão receber aí o conteúdo que eu postar aqui no canal. Demorou, galera? Ah, mais uma coisa também que eu já ia esquecendo. Se inscrevam aqui, ó, mandem também a solicitação aqui, ó, tá aparecendo aqui, na liga do canal lá no Cartola, tá aparecendo essa daqui. Mandem um convite lá, que eu aceito todos vocês e vamos ver quem é o melhor treinador aqui do canal do World Soccer, beleza? Então, sem mais delongas, vamos logo para o vídeo. Vamos com Por Onde Anda com Fábio Simplício. Bom galera, para começar a conversa, o nome dele é Fábio Henrique Simplício, mais conhecido como Fábio Simplício apenas. Ele é nascido em São Paulo no dia 23 de setembro de 1979. Bom, Fábio Simplício aí, né, ele acabou sendo revelado pelo time do São Paulo no final dos anos 90, estreando aí pelo time só em 2000. Em 2004 ele se transferiu para o Parma da Itália, mas ele não teve o mesmo destaque aí e desempenho de quando ele iniciou no Tricolor Paulista. Desde 2006, né, ele esteve no Palermo, onde ele acabou se destacando como um dos principais jogadores do elenco. Acabou chamando a atenção da Roma, né, que é um dos grandes da Itália, e que anunciou oficialmente como novo reforço em 2010. Após receber poucas oportunidades na Roma, ele acabou rescindindo, né, o seu contrato com o time italiano e acertou com o Vissel Kobe do Japão. Em 2016, ele acertou a sua volta ao Brasil para jogar pelo Clube de Regatas Flamengo com um contrato de 4 anos, mas acabou indo para o Batatais Futebol Clube. E pela seleção brasileira, em outubro de 2009, ele foi convocado pelo técnico Dunga para os amistosos contra a Inglaterra no dia 14 de novembro e também contra o Oman no dia 17 de novembro. Atuou apenas contra o Oman, né, contra a Inglaterra ele acabou não entrando, só entrou no jogo contra o Oman. Foi a estreia de Fábio Simplício para a seleção brasileira, aos 30 anos de idade. Então, né, e o Fábio Simplício, né, ele acabou já encerrando a sua carreira atuando para o Batatais Futebol Clube, que foi o último clube que ele acabou atuando ano passado. Então até ano passado ele estava jogando bola ainda, mas no final do ano passado ele acabou se aposentando pelo Batatais Futebol Clube aos 37 anos de idade. Né, a carreira do Fábio Simplício não foi uma grande carreira, não foi tão cumprida assim, né, ele não é um jogador tão rodado. Né, passou apenas pelo São Paulo, onde ele foi revelado, depois pelo Parma, Palermo, Roma, Cerezo Osaka do Japão, Vissel Kobe também do Japão, pelo Batatais, que foi o último clube que ele acabou atuando e se aposentou. Ele só tem 2 títulos na carreira dele, só 2 títulos, e os 2 são pelo São Paulo, que é o Torneio Rio-São Paulo de 2001 e o Super Campeonato Paulista de 2002. Então galera, esse foi o Por Onde Anda de hoje com o Fábio Simplício, certo? Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa aquele like maroto, não esqueça. E se você é novo por aqui, se inscreve aqui nesta bagaça, certo? E eu volto aí durante a semana com mais um The World Soccer, com mais Por Onde Anda, com mais Mercadão da Bola, com mais notícias do futebol brasileiro aí para vocês, meus queridos. Então, eu vou ficando por aqui. Até mais. Fui.